Oh yeah, you gotta get swifty. You gotta get swifty in here. Shit on the floor, time to get swifty in here. Hey, take your pants off, it's swifty time today. I like what you got, good job. Meus amiguinhos, tudo está bem com vocês? Sou eu, sim, sou eu, o Bob Esponja de... Ô, moço, você tá passando que eu tô gravando aqui, moço! Você perdeu alguma coisa aqui? Hein? Você tá atrapalhando aqui minha gravação, moço! Sai daqui! Corre! Foge! Foge antes que eu conte até dois, hein? E hoje, meus amiguinhos, nós estamos aqui com o Murray. E aí, Murray? Ah, não, deixa quieto! Com o Patrick, amigão. Com o Charmander. Sou Zé Povinho, tá ligado, irmão? Com o Squirrel. E aí, pessoal, tudo bem? E o melhor de todos, o Rick. Ho, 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 pessoal. Sério isso que eu tô vendo? Você tá fumando aí, moça? Você está fumando aí? Você também, você do lado também tá fumando? Olha, assim, eu não gosto de fazer esse tipo de coisa, tá bom? Mas quando vocês fazem isso, vocês me forçam a fazer isso, gente. Eu não gosto que fica fumando isso. Corre! Corre, moça! Eu tô saindo daqui vazado. Eu não conheço vocês. Para de me seguir! Ô, gente, quem tá pesado aí, hein? Patrick, é você, hein, Patrick? Eu não tô conseguindo andar, Patrick. Que não vai dar, pai? Parar de comer aí, hein, Patrick. Olha só, gente, eu tenho que falar pra vocês, hein? Olha só, eu não sei dirigir. Alguém tem algum problema com isso? Tá na hora de ir! É que eu não consegui tirar minha carteira ainda com a senhora Puff. Eu não sei porque eu sempre rodo. Ah, vá, é mesmo? Vamos lá, meus amiguinhos. Deixa eu só apertar esse botãozinho aqui. O que esse botãozinho aqui faz? Nossa! Calma! Calma, carrinho! Calma, carrinho! Dobra! Ai! Nossa! Rick and Morty, vocês estão bem aí? Nossa, eu apertei um botão aqui, cadê o Rick and Morty? Cadê o Rick and Morty? Tá caindo! Não é feitiçaria, é técnica. Okay, que brisa é essa? Patrick, Skrull, Charmander, Rick and Morty subiram. Nossa, meus amiguinhos, e a gente tá caindo, não, socorro! Todo mundo legal, hein? Cadê o Patrick? Patrick, meu amigão, cadê você, meu amigão? Patrick! Olha só a porta do carro que o Patrick tava. Cadê o Patrick? Patrick! Nossa, olha o Patrick ali! O que você tá fazendo aí, Patrick? Patrick, meu amigão, você tá bem? Você tá bem, Patrick? A vontade de rir é grande, mas a de chorar é maior. Pensei que algo terrível tinha acontecido com você, Patrick. Pera aí, Patrick, eu vou ajudar você. Pera aí. Pera aí, deixa eu jogar aqui, ó. Pera aí, vai ajudar você a sair daí. Ô, moça, sai daí, moça! Eu meio que avisei, né? Agora os homens vão vir aí, gente. Vaza! E olha só, novos amendobobos aqui, nossa nova gangue. Eu ouvi dizer aí que um terrível, poderoso Minecraft Soul está se reunindo com os Misiques e estão planejando algo terrível pra gente. Então vamos lá. Que é isso? Murray Rick! Nossa, o Murray Rick tão atacado. Larga isso aí! Não falei nada, não faço barulho, mas tem um ali, ó. Deixa eu jogar uma balinha pra ele aqui, ó. Opa, aí tem uma balinha pra você aí, moço. Ah, você quer pular? Então pega aqui, ó. Pega aqui isso aqui. Pega mais uma aqui, ó, pra você também. Outra aqui pra você. Outra balinha aqui pra você. Outra balinha ali, ó. Ô, Charmander, você tá cheio do fogo aí, hein? Pesada! Vamos, Rick, ajuda a gente aqui, Rick. Entra aí. E faz esse negócio voar, Rick. Vamos. Todos nós dependemos de você. Vamos, amigão. Isso!
subindo, subindo, subindo. Nossa, Rick, você é demais, hein, amigão? Vamos voltar para a Feira do Biquíni, vou levar vocês todos pra lá, o Gary vai gostar. Por último, a mulher do padre falou aí pra vocês. Oh, oh, vocês não possuem paraquedas? Nossa, meus amiguinhos, eu tô caindo. Socorro, alguém me ajuda. Tô caindo. Aí, eu tô suavão aqui, hein? Oh, você pode me ajudar? Não! Bom, Patrick, meu amigão, o Rick e o Morty foram pro outro lado. Enquanto eu e você vamos por aqui para encontrar os Mystics e o poderosíssimo Minecraftson, tá bom? Legal, é, tá bom. Nossa, Patrick, eu estou aqui, Patrick. Patrick, vem, ajuda, Patrick. Toma, seu feioso Mystic. Você não vai ajudar a gente com os nossos desejos que nós queremos ser. Então você está ajudando o Minecraftson e qualquer inimigo. Ou amigo, melhor dizendo, do Minecraftson. É meu inimigo também, seu feioso. Sai! Vou chamar o Rick pra pegar vocês, hein? Ah, nem vocês correm, né, seus feiosos? Aí vocês correm que nem umas mariquinhas. Vai, corre! Corre mesmo! Pronto, Patrick, conseguimos expulsar eles daqui. Como será que o Rick e o Morty estão, hein? Enquanto isso... Afagadores de bolas. Ah, tô me sentindo no céu. Acho que é o melhor dia da minha vida. 2 horas depois... Muita bondade do Rick e do Morty prestar pra eles o carrinho deles aqui, a nave espacial deles, pra gente andar e procurar mais Mystics, não é? Ali embaixo, Patrick, na praia, Patrick, vamos descer, Patrick. Aí, Patrick, vamos pegar ele. Vai, sai, cadê o Minecraftson, hein? Cadê o Minecraftson? Bate nele, Patrick, isso, Patrick. Calma, você batendo, Patrick, isso não vai ficar assim, seu feioso, sai pra lá, sai! Sai! Se vocês me falaram onde está o Minecraft, sou o poupa vida de vocês, hein? Tá, vocês falaram, agora corre! Deixa ele ir, Patrick. Nossa, Patrick, você já parou pra imaginar que talvez o Rick e o Morty estão pegando mais muito Mystics e a gente que tá chegando perto do Minecraft, sou, hein? Até que faz barulho de robô! Garmanarnar! E esses três? Esses aí eu volto depois. O buraco na parede pelo qual os homens podem ver tudo. E retornando pelo 25º ano consecutivo, Bob Moynihan! Fato interessante. O Moynihan e o pedaço de torrada se odeiam. Aparentemente, eles têm boas diferenças criativas. Alguns momentos depois, né, Bob Esponja? É, Patrick. Ah, você está aí, Minecraftson. Vem cá, seu feioso, porque você pegou os Mystics para fazer seu trabalho sujo, hein, seu feioso? Ei, ei, ei! Levanta, seu cabeçudo, levanta! Oh, Patrick, eu acho que ele já tá dormindo agora, hein? Ele já pode ir embora, que ele já aprendeu a lição dele. Pronto, Patrick, nosso trabalho foi feito. Então vamos pro nosso ponto de encontro. Eu acho que a gente vai ser o primeiro a chegar lá na casa do Franklin, hein? Que louco! Nossa, Patrick, será que um dia a gente vai poder também usar o portal Gun deles? Ia ser da hora, hein? Pronto, Patrick, enfim, chegamos aqui. Então vamos entrar lá e esperar, porque eu acho que não tem nem sinal deles aqui ainda. Ei, tá cansado de portas de verdade bagunçando a sua casa? Mas, quando você Patrick, as abre, elas estão indo esse? Pra algum lugar, pra algum outro cômodo? Tá vindo da sala. Portas, portas de verdade, somos nós, enche um quarto inteiro com elas. Observem, vejam... Eu não acredito nisso. Vocês estão aí olhando TV enquanto a gente tava fazendo todo o serviço duro. É isso mesmo, e você aí, hein? E você, Rick? Ei, ah, mas vocês vão me pagar, eu estou ficando nervoso! Não tem nada de grito, vem cá, Rick, toma essa! Ai, ai, Patrick, pega, segura o Morty! Vamos! Ai! Não! Ai, meus amigos, deixa muito like, assim você dá força pra gente, a gente vai conseguir passar dessa! Ai! Toma!